Juntamos palmas com palmas, fazemos uma pequena reverência. O Dharma é incomparavelmente profundo e infinitamente sutil, é raramente encontrado mesmo em centenas de milhões de anos. Agora possamos vê-lo, ouvi-lo, compreendê-lo, que possamos completamente clarificar o verdadeiro significado dos ensinamentos do Tathagata. Então, agora vamos começar a leitura dos capítulos 8, 9 e 10 do livro Ação Pacífica Coração Aberto, As Lições do Sutra do Lótus, Thich Nhat Hanh. Budistas eruditos determinaram que os capítulos 12, 13 e 14 são adendos tardios ao Sutra do Lótus. Em seu longo processo de desenvolvimento, o conteúdo desses três capítulos sugere que eles foram adicionados mais tarde para melhor expandir a afirmação da natureza de Buda em todos os seres. No capítulo 12, o Buda prevê a buditude do seu primo Devadatta. Esse capítulo almeja estabelecer que mesmo aqueles que cometeram as cinco graves ofensas não perdem o seu potencial de tornarem-se Budas. Buda usa o exemplo da pessoa mais difícil, alguém que cometeu a pior ofensa possível contra ele mesmo e a Sangha, a fim de reafirmar que todos os seres vivos possuem a natureza de Buda. A história de Devadatta é bem conhecida. Ele era um monge muito brilhante e carismático que, por causa de sua ambição, provocou um cisma na Sangha. Devadatta primeiro tentou fazer com que Buda o designasse líder na Sangha. Buda tinha então mais de 70 anos, estando perto do final do seu ministério. Porém, apesar de se considerar um professor e uma inspiração, o Buda não pensava em si mesmo como um líder da Sangha. E tampouco almejava apontar alguém para essa função. Assim, ele recusou o pedido de Devadatta. Devadatta, então, aliou-se ao príncipe Ajatashatru, o filho do rei Bimbisara, e ambos planejaram usurpar o reino para que Ajatashatru pudesse ascender ao trono e Devadatta pudesse obter o controle da Sangha. Perante uma assembleia da Sangha do Buda, Devadatta propôs um conjunto de regras ascéticas aos monges, tentando mostrar que o seu modo de praticar era mais sério e austero. Buda não aceitou essas novas regras para a Sangha, mas disse que qualquer monge que desejasse praticá-las estaria livre para fazê-lo. Devadatta era muito carismático e foi capaz de persuadir 500 monges a se juntarem à sua nova sangha. Muitos desses monges eram jovens e ainda não tinham tido sequer a oportunidade de aprender com Buda. Desse modo, Devadatta provocou o primeiro cisma na sangha budista. Ele e o seu grupo foram viver no Monte Gayashisa. E a Ajatashatru os apoiava com doações de comida e medicamentos. Então, a Ajatashatru
iniciou seu plano de tomar o poder. Após um atentado mal sucedido à vida de seu pai, ele o colocou sob prisão domiciliar, privando-o de comida para que morresse de fome. A rainha Vai Derri, esposa de Bimbisara e mãe de Ajatashatru, visitava seu esposo diariamente, escondendo alimento em seu corpo, e, por algum tempo, ela foi capaz de manter o rei alimentado. Seu subterfúgio, porém, foi descoberto e Ajatashatru proibiu-a de ver o seu esposo. O rei, por fim, morreu em confinamento. O médico pessoal do Buda, Jivaka, também servia a rainha Vaidehi. Por intermédio de Jivaka, o Buda, sabendo dos planos de Ajatashatru e que Devadatta estava por trás deles. Devadatta também estava envolvido em 3 atentados à vida do Buda. Na primeira vez, um espadachim foi enviado para assassiná-lo. Quando ele avistou o Buda sentado em meditação sob a luz da lua, todavia, ele não foi capaz de cometer o assassinato. Em vez disso, ele se ajoelhou perante o Buda e confessou tudo. De acordo com o plano, uma vez que tivesse assassinado o Buda, o assassino deveria deixar a montanha por um certo caminho, sem saber que ele próprio seria morto a fim de encobrir o mandante do crime. Então, Buda instruiu-o para que descesse por um lugar diferente e, então, escapasse com sua mãe a fim de refugiarem-se no reino vizinho, Kosala. Na segunda tentativa, os assassinos fizeram rolar uma grande rocha montanha abaixo. A pedra atingiu o Buda e, embora ela não o tivesse matado, seu pé esquerdo ficou severamente ferido e ele perdeu muito sangue. Na terceira tentativa, os homens de Devadatta soltaram um elefante selvagem para atacar o mestre. Mas o Buda foi capaz de acalmar o elefante, e este não chegou a machucá-lo. O Buda sobreviveu às 3 tentativas e não deixou o reino, embora fosse uma época difícil para ele. Ele continuou lá, praticando e, através da prática, exemplificou a resistência pacífica. Por fim, com a ajuda dos Bhikkhus, Shariputra e Maudgalyayana, os quais visitaram a sangha de Devadatta para ensinar e ajudar os jovens monges, todos acabaram retornando ao Buda, sendo sanado o cisma. Posteriormente, Devadatta caiu muito doente, encontrando-se próximo da morte. Ele estava tão fraco e enfermo que sozinho não podia ficar em pé nem andar. Então ele pediu a 2 monges que o carregassem ao pico da montanha Gridrakuta. Lá, defronte ao Buda, Devadatta disse: "Eu tomo refúgio no Buda. Eu volto ao Buda e tomo refúgio nele." E Buda o aceitou de volta à sangha. Algum tempo depois, Ajatashatru também sofreu um colapso, acometido por uma doença mental. Ele estava cheio de remorso e aflito física e mentalmente por ter matado seu próprio pai e por ter feito muitas maldades a fim de obter poder. Ele consultou vários professores e curandeiros, porém nenhum pôde curá-lo. Finalmente, ele se consultou com Jivaka, o qual aconselhou a ir ter diretamente com o Buda. Ajatashatru estava envergonhado. Ele disse: "Não posso ir até o Buda. Ele deve estar muito bravo comigo." Mas Jivaka lhe assegurou: "Não, o Buda tem muita compaixão. Ele não está bravo com você. Se você for até ele e lhe pedir de todo o coração, ele o ajudará a superar esta enfermidade." Jivaka fez arranjos para que Ajatashatru assistisse a uma palestra Dharma no Jardim das Mangueiras, aos pés do pico da montanha Gridrakuta.
O Buda falou sobre os frutos da prática e, após a palestra, o rei foi convidado a fazer algumas perguntas. O Buda aproveitou essa oportunidade para desfazer os nós em Ajatashatru e ajudá-lo a recuperar sua saúde. Aquele dia, o Buda serviu como um médico habilidoso, um sábio e paciente psicoterapeuta para o rei, e o bom relacionamento entre eles foi restaurado. De fato, na cena de abertura do Sutra do Lótus, aprendemos que Ajatashatru está também na audiência, um detalhe que nos sugere que o Sutra foi preferido próximo ao final da vida do Buda, mostrando também que Ajatashatru havia retornado à família do Buda. Das histórias de Devadatta e Ajatashatru, podemos ver o quão grande era o poder de acolhimento, tolerância e paciência do Buda. Embora esses dois homens tivessem cometido as piores ofensas possíveis, através do seu amor e compaixão, Buda foi capaz de ajudá-los a se transformarem e a reencontrarem a família da humanidade. Esse breve capítulo do Sutra do Lótus não reconta a história inteira de Devadatta, ao qual devia ser bem conhecida pelos budistas daquele tempo. Em vez disso, o Buda revela como Devadatta, numa vida prévia, havia sido um sábio rishi, um vidente, e o Buda havia sido um rei. Esse vidente transmitira o ensinamento da flor de lótus do Dharma maravilhoso para esse rei, levando-o assim para o caminho da buditude. Então, o Buda profetizou a futura buditude de Devadatta. Nesse capítulo, também podemos aprender sobre uma menina de 8 anos, a filha do rei Naga, com a capacidade de tornar-se um Buda. Esta menina possuía uma joia de valor incalculável, igual ao Trishilocosmos, ou o cosmos, que ela ofereceu ao Buda. Qual o significado disso? Quando temos algo que é muito precioso, dizemos que isto é valioso como Trishilocosmos. Suponha que, enquanto praticamos meditação andando, no outono, apanhamos uma folha seca. Se formos capazes de ver a dimensão suprema dessa folha e todos os fenômenos do universo que ajudaram a criá-la, as galáxias, o Sol e a Lua, as nuvens e a chuva, os rios e o solo, então, muito naturalmente, aquela pequena folha torna-se uma joia preciosa, tão valiosa como o Trishilocosmo. Se dermos essa folha como uma oferenda ao Buda, o mérito de nossa oferenda não é menor do que o mérito da filha do rei Naga e sua oferenda de joia preciosa. Portanto, não devemos pensar que, se não temos joias preciosas ou riqueza, não temos nada para oferecer ao Buda. Um seixo ou uma folha, se formos capazes de ver a sua verdadeira natureza, tem o mesmo valor que uma joia preciosa incalculável. Quando vemos a dimensão suprema das coisas dessa maneira, podemos ver o seu verdadeiro valor como sendo algo infinitamente maravilhoso e precioso, infinitamente precioso. Após ela ter feito o seu oferecimento e o Buda ter aceitado, a menina perguntou aos bodhisattvas Prajnakuta, acumulação de sabedoria, e Shariputra: acabo de oferecer uma joia preciosa ao Buda e imediatamente ele a aceitou. Isto não aconteceu rapidamente? E eles responderam: muito rapidamente. E a menina continuou:
Tornar-me um Buda pode acontecer até mais rápido do que isso. Então a assembleia inteira, reunida no pico do abutre, viu como a filha do rei Naga repentinamente se transformou e realizou todas as práticas do Bodhisattva, tornando-se um Buda plenamente iluminado. E, para o bem de todos os seres nas 10 direções, ela proclamou o Dharma maravilhoso. Essa passagem do Sutra oferece outro vislumbre para dentro da dimensão suprema. Exatamente naquele momento e lugar, a assembleia inteira foi capaz de ver uma jovem criança realizar instantaneamente o fruto de Anuttara Samyak Sambodhi, Anuttara Samyak Sambodai. E mais, a mais elevada e perfeita iluminação. Este é o mundo da dimensão suprema. Não há mais nada para se aprender ou fazer a fim de tornar-se um Buda e servir como um Buda. Uma vez que você tenha chegado à dimensão suprema, torna-se possível relaxar e tudo o que precisa fazer você faz alegremente, sem medo ou ansiedade. Reconhecendo a sua inata natureza de Buda, neste exato momento, você já é um Buda. Já é aquilo que gostaria de se tornar. Esse capítulo ele é muito interessante porque ele traz duas passagens, né? E dentro do sutra fica bem clara essa divisão, né? Essas duas histórias, apesar do nome do capítulo ser o capítulo 12 do Sutra de Lótus, se chama Devadatta, é um capítulo que tem essas duas histórias. Tem a história de como Buda profetiza que o Devadatta, o seu primo, aquele que tentou assassinar ele 3 vezes e que fez uma cisma na sanga, ou seja, a pior ofensa, que é você separar a comunidade, que é você separar as pessoas, né? Essa pessoa, segundo Shakyamuni, Buda é capaz de atingir a budeidade, é capaz de se tornar um Buda. Até mesmo essa pessoa é capaz de se tornar um Buda. E logo em seguida, no capítulo, a gente tem a filha do rei Naga, né? A princesa Naga. É muito bonita essa história, porque você não precisa ser um ancião para se tornar Buda, né? Você pode ser uma criança de 8 anos que, percebendo a verdadeira realidade de todas as coisas, engendrando essa sabedoria perfeita, é capaz de atingir a budeidade, é capaz de se tornar Buda, né? E isso é muito pontual dentro do Sutra do Lótus. A gente encontra isso em alguns momentos do Sutra do Lótus, dele afirmando que uma menina pode se tornar Buda. Mais na frente, no capítulo seguinte, ele vai falar sobre a profecia. E esses 3 capítulos são 3 capítulos que falam de várias profecias, né, para a Sangha, que Buda está falando dos seus alunos, de como seus alunos vão atingir a budeidade. E ele fala também que Mahaprajapati e Yoshadara, Mahaprajapati, a sua tia, mãe, né, que criou ele, e Yoshadara, sua ex-esposa, também vão se tornar Budas, né? Ou seja, uma mulher também pode se tornar Buda, né? E isso é muito libertador e acolhedor, né? Você vê que esses textos, que esses sutras, eles têm essa base, têm esse fundamento de que todos os seres, todos, independente de ser homem e mulher, independente de ser jovem ou idoso, independente de ter pouco tempo de prática ou muito tempo de prática, todos podem se tornar Buda. Todos podem realizar essa perfeição.
E aí eu fico vendo, sabe, que existe uma tendência a usar isso dentro do meio budista, né? Existe uma tendência a usar o nome de Devadatta como uma pessoa ruim. E de fato ele foi, né? E as pessoas esquecem da redenção de Devadatta, né? As pessoas esquecem que mesmo ele tendo cometido essas ofensas, ele confessa, ele percebe o seu erro e ele toma refúgio em Buda. Ele toma refúgio no Dharma, ele toma refúgio na Sangha. Ele é acolhido novamente pela Sangha. Ele volta a pertencer à família do Buda. Ele volta a pertencer à família da humanidade, né? Isso é muito bonito quando Thich Nhat Hanh coloca dessa forma. É muito belo você ver que a Sangha, ela não precisa se... É claro que é a comunidade dos praticantes budistas, mas ela não precisa se limitar a esse termo, né? Não precisa se limitar a essa classificação. Você pode encontrar como Sangha a humanidade inteira, a partir do momento que você é o praticante, né? E você, como praticante, vê a humanidade inteira como a grande família, como a maior família, como a Sangha, como aqueles que praticam, aqueles que te proporcionam a prática, né? Isso é muito bonito. Bem, vamos dar continuidade ao capítulo 9, e aí no final eu abro para vocês fazerem perguntas. Capítulo 9. A capacidade para a buditude. No capítulo 13 do Sutra do Lótus, Fortaleza, a tia e madrasta do Buda, Mahaprajapati, só abrindo um parênteses, lembrando que quando o Buda nasce, a mãe dele, Maia, depois de 7 dias vem a falecer, né? Ela tem complicações, provavelmente grandes complicações no parto e falece. E a irmã dela, o rei Suddhodana, toma a irmã dela como esposa para ajudar na criação do jovem Siddhartha, né? Então é por isso que aqui está configurado como tia e madrasta, né? Só para quem não conhece a história, se localizar que é por isso que ela era a madrasta do Buda Shakyamuni, porque a mãe biológica dele, Maia, vem a falecer 7 dias após o nascimento. Mahaprajapati, né? E sua esposa, Yasodhara. Ambas bikshunis, ou seja, ambas monásticas. Ambas se tornaram monjas. E é muito bonito a história de Mahaprajapati, né? Abrindo outro parênteses. Porque depois que Siddhartha Gautama atinge o despertar, né? Engendra o despertar, ele prega para os 5 ascetas e depois vai peregrinando e volta para a casa do pai dele e vai conversar com o pai. E lá ele encontra a sua madrasta e a sua ex-esposa e dá uma palestra do Dharma para eles. E nesse primeiro momento, elas já têm vontade de segui-lo e começam a fazer parte dessa sangha como leigas. E durante muitas vezes, Mahaprajapati tem a intenção e a vontade de se tornar uma monástica. E ela vai pedir para o Shakyamuni Buda, né? Ela vai pedir para Buda. E Buda fala: não, você não pode virar monja. Você é mulher. Não é possível que uma mulher seja monja, seja retirante, né? E ele vai negando várias vezes, várias vezes. E era parecia aquelas cenas de filme, né? Que tá lá a pessoa falando, né? Aí aparece a mãe dele na porta
na porta do local, né? E aí parece meio assim: você de novo aqui, mamãe? Eu já falei que eu não vou te ordenar, eu já falei que você não vai virar monja. E isso vai se repetindo várias vezes. Até que Ananda, que também era primo de Siddhartha Gautama, do Buda Shakyamuni, resolve interceder depois de ver Mahaprajapati, Yashodhara e várias mulheres. E nesse momento, Mahaprajapati e Yashodhara tinham constituído uma comunidade de mulheres que seguia a comunidade monástica. E Ananda, vendo essa devoção, vendo esse comprometimento com a prática, essa entrega para a Sangha, ele resolve interceder. E aí, em determinado momento, Ananda, né, se vira para Shakyamuni Buda, depois de Buda ter dado um ensinamento sobre todos os seres atingirem a budeidade, todos os seres poderem realizar o caminho. E aí Ananda pergunta, né? Mas Shakyamuni Buda, todos os seres podem realmente realizar o caminho? E aí Buda responde: sim, Ananda, todos os seres podem realizar o caminho. Ah, então um Brahmani pode realizar o caminho? Aí sim, Ananda, um Brahmani pode realizar um caminho. Ah, um Kshatriya pode realizar. E aí vai, e Ananda vai perguntando cada uma das castas, e Buda Shakyamuni vai dizendo: sim, todos eles podem realizar o caminho. Ah, um Dalit, uma pessoa que não tem casta, pode realizar o caminho? Sim, pode realizar o caminho, Ananda. As mulheres podem realizar o caminho? Sim, as mulheres podem realizar o caminho, Ananda. Ah, então por que que o senhor não ordena sua mãe e sua ex-esposa? E aí, Shakyamuni Buda, meio que preso nessa armadilha lógica do seu querido e astuto primo Ananda, ordena Mahaprajapati e Yashodhara. E quando ordena elas, ele dá mais preceitos para elas, né? Se os monges, eles têm algo em torno de 252 preceitos, as monjas têm coisa de 300 e tem quase 100 preceitos a mais, né? Tem dentro do Vinaya, né? Se os monges têm 252 preceitos de Vinaya, as monjas têm 300 e sei lá quantos, não lembro agora o número, mas muitos. Por conta de que na sociedade indiana daquela época era necessário ter uma proteção para a mulher. Então, uma das condições que Buda Shakyamuni colocou para ordenar Mahaprajapati e a sua ex-esposa, Yashodhara, era que a comunidade monástica feminina, as monjas, vivessem ao lado ou perto de um monastério masculino. Porque, com isso, os monges poderiam ir ajudá-las, se caso acontecesse alguma coisa, né? E uma série de outras regras de conduta próprias para monásticas, para poder, dentro de um contexto histórico-social, poder ajudá-las e protegê-las, né? Para que elas pudessem manter a prática. Fechando parênteses, voltando aqui ao texto. No capítulo 13 do Sutra do Lótus, Fortaleza, a tia e madrasta do Buda, Mahaprajapati, e sua esposa, Yashodhara, ambas bhikkhunis, receberam do Buda a profecia de sua futura budeitude. Todas as outras monjas presentes na assembleia ficaram extremamente felizes com isso, porque souberam que elas também tinham a capacidade para a buditude.
Então, todos os bodhisattvas na assembleia fizeram o voto de transmitir o Sutra da Flor de Lótus, o Dharma Maravilhoso, sem excluir absolutamente ninguém. Entre aspas. Nós seguiremos pelos arredores, à frente e atrás, por todas as esferas dos mundos, por todas as 10 direções, e seremos capazes de fazer com que os seres vivos escrevam e copiem esta escritura, e que a aceitem e mantenham, que a leiam e recitem, que expliquem o seu significado, coloquem-na em prática de acordo com o Dharma e estejam plenamente conscientes dela. E tudo isso será possível graças ao majestoso poder do Buda. É muito interessante a gente observar que eles, os bodhisattvas, eles colocam todos os seres, né? Todos os seres, independente de ser homem, mulher, voltando, né? Independente de ser homem, mulher, jovem, idoso, iniciante ou mais avançado na prática. Todos os seres. O âmago desse capítulo, que foi adicionado ao sutra posteriormente, reside na afirmação de que as mulheres também podem tornar-se budas. Desse modo, os estudiosos e intérpretes do Mahayana tentam corrigir algumas atitudes de discriminação e não inclusividade do sutra, que era muito comum, inclusive, né? Vários textos terem pontos dizendo que as mulheres não podiam se tornar budas, né? Não podiam adentrar o caminho ou não eram capazes física e mentalmente de estabelecer práticas, né? O capítulo 14 do Sutra do Lótus, Conduta Confortável, também uma adição posterior, carrega traços arraigados da atitude discriminatória contra mulheres e outros. Por essa razão, ele não é tão excepcional quanto outros capítulos do Sutra, mas oferece um ensinamento sobre como realizar o trabalho de um bodhisattva durante períodos em que há pouca oportunidade para se ouvir e praticar o Dharma, e em que há muito sofrimento no mundo. Neste capítulo, Manjushri pergunta ao Buda: honrado do mundo, os bodhisattvas são raros. A vida é cheia de maldade e infelicidade. E há muitos seres ignorantes. Como os bodhisattvas serão capazes de, futuramente, proferir e proteger os ensinamentos da flor de lótus do Dharma Maravilhoso? O Buda respondeu: futuramente, quando os bodhisattvas desejarem ensinar este sutra, de certo, eles deverão fazê-lo de quatro formas. A primeira das quatro formas diz que o bodhisattva que deseja oferecer ensinamentos deve habitar no lugar da ação e no lugar da proximidade. Habitar no lugar da ação significa praticar a paciência e buscar a harmonia com os demais em tudo que você fizer. Se for paciente e tolerante com os outros, então você será capaz de criar paz e alegria para si mesmo. E, graças a isso, aqueles ao seu redor também se sentirão pacificados e contentes. Paciência não é fraqueza, é uma postura de moderação e sobriedade. Você não tenta forçar as pessoas a adotar o seu ponto de vista. Residir no local da proximidade significa que os praticantes escolhem não se aproximar daqueles que têm poder mundano, que praticam modos de vida inadequados
ou que tem intenções equivocadas. Isso não significa que você rejeite tais pessoas, mas que não as procura a fim de tentar convertê-las. E eu acho que nesse ponto é importante observar que quando ele coloca essa conduta, ele talvez queira dizer que você não deve se aproveitar do status dessas pessoas, né? E que foi o que Buda fez ao longo da sua caminhada também, né? Apesar de ele conhecer tanto o rei do reino de Magadha quanto o rei do reino de Kosala, e ir pregar e ensinar o Dharma para essas pessoas, para essa nobreza, ele não procurava somente essas pessoas, ou ele não ficava o tempo todo com essas pessoas. Muito pelo contrário, ele ia pregar nos parques, ele ia pregar nos bosques, ele não ia pregar nos palácios. Ele não ia residir, morar junto dos poderosos, né? E isso é muito importante de se observar dentro da prática, né? Bodhisattvas têm que praticar a fim de verem claramente a vacuidade de todos os dharmas e não serem capturados pelos pensamentos duais produzidos pela percepção equivocada. Um bodhisattva não faz discriminação entre homem ou mulher, e assim não se torna refém de percepções duais acerca do valor ou desvalor de alguém com vistas a receber os ensinamentos. Esta seção estabelece como preservar, manter, proteger e ensinar apropriadamente este sutra e os vários sutras, né? Quando ensina, você não deveria desejar ser pago ou receber benesses. Não deveria entrar sozinho na casa das pessoas. Ao ensinar mulheres, deveria vestir-se apropriadamente e assim por diante. Estas são algumas regras de conduta que aparecem no sutra, né? Essas prescrições tem a função de proteger as pessoas de potenciais situações perigosas, embora elas também reflitam as atitudes sociais e culturais da época. A segunda das quatro formas de ensinar diz que aqueles que desejam ensinar precisam habitar na prática da paz e da alegria. Enquanto estivermos ensinando o sutra, não deveríamos elogiar ou enaltecer, nem criticar ninguém. A terceira forma expõe que, quando ensinamos, não deveríamos sentir ciúmes ou inveja em relação aos outros. Não deveríamos desprezar ninguém. Quando oferecemos ensinamentos dessa maneira, aqueles que estão ouvindo serão capazes de receber facilmente os ensinamentos e transformar as suas mentes. A quarta forma, ou método, afirma que o Bodhisattva, desejando ensinar este sutra, deve ter um coração de grande compaixão pelos que ainda não tiveram a chance de ouvir os maravilhosos ensinamentos do Buda e gerar a grande aspiração, a bodhicitta. Ou seja, gerar compaixão e bodhicitta. Por aqueles que, ao terem ouvido o sutra, não o compreendem e não desenvolvem confiança nele. Quando o Bodhisattva realiza a mais elevada e perfeita iluminação, ele usará meios hábeis de forma a ajudar tal pessoa a ser capaz de absorver os ensinamentos. A essência deste capítulo exalta a grandiosidade do Sutra do Lótus e assegura aos futuros aspirantes a bodhisattvas, que eles também serão capazes de praticar e ensinar este maravilhoso Dharma. Capítulo 10. Professor do Dharma.
O capítulo 10 do Sutra do Lótus, Transmissores do Dharma, pode ser visto como o capítulo conclusivo da primeira sessão do Sutra, acerca da dimensão histórica. Ao mesmo tempo, esse capítulo abre a porta para a dimensão suprema, que é o foco da segunda parte do Sutra, do texto. Nesse capítulo, a importância da escritura da flor de lótus do Dharma maravilhosa é revelada. O Dharma é tão importante quanto o Buda, tão valioso quanto nossas oferendas e respeito. Mais uma vez. O Dharma é tão importante quanto o Buda, tão valioso quanto nossas oferendas e respeito. A prática de evocar o Buda pode nos levar a um ponto de profunda transformação e proporcionar mérito incomensurável. Mas lembrar o Dharma traz igual transformação e mérito. O Sutra do Lótus, e aí entre aspas, o mais importante entre os sutras, é, portanto, o próprio Buda. Quando expressamos nosso profundo respeito por esse sutra, quando preservamos os ensinamentos, estamos ao mesmo tempo expressando nosso respeito pelo Buda. A expressão professor do Dharma, Dharma Banaka, e aqui na sala temos alguns grandes professores, como Jan Sensei, como Lama Tartin, como Eko-san, como Tokushi-san, como Choshin-san, né? Como Ryozan-san, né? Como Joken-san. Nesse capítulo significa a pessoa que traz o ensinamento do Buda para o mundo e o compartilha com os outros. Esse é um professor do Dharma. Um professor do Dharma é o embaixador do Buda, carregando sua mensagem, a mensagem do Sutra do Lótus, a todas as 10 direções do cosmos. Todos possuem a natureza de Buda. Um professor do Dharma, novamente, é a pessoa capaz de compartilhar para o mundo e para os outros que todos possuem a natureza de Buda. Todos têm a capacidade de realizar a buditude, de realizar o caminho e libertar os seres do sofrimento. Nesse capítulo, o Buda não apenas afirma a capacidade da buditude para aqueles que viviam no seu próprio tempo e podiam ouvir os ensinamentos diretamente, mas também para aqueles que nasceriam e praticariam o Dharma após o seu período de vida, como o histórico Buda Shakyamuni. Buda diz ao Bodhisattva, rei da medicina, o Buda da medicina, o seguinte: se após o meu passamento para o Nirvana houver uma pessoa que tenha escutado, mesmo que apenas um único gata ou frase do Sutra do Lótus e que tenha regozijado e que tenha se regozijado, tal pessoa obterá a iluminação mais elevada e se tornará um Buda. E se houver alguém que receba, preserve, leia, recite, explique ou copie, escrevendo mesmo um único gata desse sutra, ou que o veja com reverência e faça várias oferendas, isso será o mesmo que ter feito oferendas ao Buda e ter tomado o grande voto do Bodhisattva. E assim também tal pessoa se tornará um Buda. Logo após o Buda ter passado para o Nirvana, foi assegurada a futura buditude de qualquer pessoa capaz de ouvir o Sutra de Lótus, ou apenas um gata, ou uma frase dele, mesmo apenas o título do Sutra.
e que naquele momento der vazão em seu coração a grande satisfação e alegria. Nós não precisamos voltar 2.500 anos atrás, escalar a montanha do pico Gridrakuta e sentar entre a assembleia do Buda Shakyamuni a fim de recebermos o benefício deste sutra. Aqui, o Sutra do Lótus abre a porta da dimensão suprema para nós. O Buda não é outro senão o Dharma. O verdadeiro corpo do Buda é o corpo do Dharma, Dharmakaya. Por intermédio do Dharma, podemos tocar o Buda exatamente no momento presente. Ao mostrar respeito e fazer oferecimentos ao Dharma, quando o ouvimos, praticamos e ensinamos para os outros, estamos ao mesmo tempo mostrando respeito ao Buda. O Buda está sempre conosco, exatamente aqui, no momento presente. Precisamos apenas receber este Dharma maravilhoso e colocá-lo em prática. Precisamos apenas receber este Dharma maravilhoso e colocá-lo em prática. Esse é o fim do capítulo. É muito interessante ouvir Thich Nhat Hanh comentando e ensinando sobre o Sutra de Lótus, que é o Sutra Mahayana mais importante para as tradições japonesas, né? Principalmente para a nossa escola, para a escola Sotô. E ele, como monge zen da linhagem Rinzai, ele ter esse profundo carinho e dedicação para ensinar, né? E para ajudar a todos os seres, né? Então, Thich Nhat Hanh, ele é um exemplo de professor do Dharma, porque ele encontra meios hábeis e torna fácil o entendimento desse sutra, né? Eu ao longo da semana eu li primeiro esses três capítulos, e aí eu fui no sutra para ler os capítulos no sutra, né? E são capítulos muito densos, né? São capítulos muito com muitas alegorias, né? São capítulos que se você não tem eu não diria um preparo, mas se você não tem uma bagagem anterior, você meio que se perde, né? E é muito interessante você ver essa postura do Thich Nhat Hanh como alguém que consegue habilmente traçar uma linha dentro do labirinto, né? Então, o professor do Dharma, aquele que ensina o Dharma, ele, além de ser o detentor desses ensinamentos, o detentor dos ensinamentos de Shakyamuni Buda, o detentor dos ensinamentos budistas, ou seja, o detentor das quatro nobres verdades, o detentor do caminho óctuplo, o detentor das seis paramitas, o detentor dos três selos do Dharma, ele consegue expressar isso, ele consegue transmitir isso para as pessoas. E ele encontra meios hábeis para que isso seja possível, né? Então, nos capítulos anteriores, quando o Sutra trata dos meios hábeis, ele está tratando, para depois ele vir a falar do professor do Dharma, ele tá tratando disso, né? Ele está tratando de como é possível ensinar. Então, uma das coisas que os sutras eles nos mostram, né? Claro, além dos ensinamentos basilares do budismo, além do lastro do que é o budismo, do que são os ensinamentos do Buda Shakyamuni,
Os sutras, em si, encerram os meios hábeis para o ensino desses ensinamentos. Os sutras, em si, são a forma como você pode ensinar. Então, muitas vezes, só a leitura do sutra já carrega em si a própria prática do Dharma. Só o vislumbre do sutra já carrega em si a própria parte, a prática de ser Buda. E aí algumas escolas vão se apoiar nisso, e vão se apoiar de várias formas, e as escolas de cunho com uma prática mais devocional vão recitar os gatas, né? Vão recitar os trechos, ou até mesmo mantras específicos, ou até mesmo o próprio nome do sutra, né? E a gente tem um exemplo disso maior, é a escola Nichiren Shu, aqui no Japão, que eles recitam o nome do sutra. E eles só fazem isso. O sutra, e eles se baseiam nesse capítulo, né, em que o sutra, o Dharma em si, é tão maravilhoso, é tão pleno, é tão esplêndido, que só o fato de você pronunciar o nome dele, você já está manifestando o Buda no mundo. Né? E é claro que algumas novas tradições pseudo-budistas vão se apropriar disso, mas não vem ao caso fazer julgamento disso, mas vão se apropriar desse tipo de prática e criar um novo sistema religioso. Mas o sutra em si, ele tem esse poder, né? Ele tem essa possibilidade, porque ele em si, ele é um meio de ensino, né? Ele em si é o Dharma, é o Buda vivo, é o Buda sendo manifesto no mundo. Eu abro agora para perguntas. Eu acho que eu falei demais, eu deveria ter falado menos. Já avançamos aqui na hora, mas, por favor, fiquem à vontade, façam perguntas. Tokushi-san. Boa noite mais uma vez a todos, todas. Acho que algumas pessoas chegaram um pouquinho depois de a gente ter começado. Gratidão pela sua leitura, pela sua explanação. Eu, como sempre, né, a gente lê uma vez solitariamente, tem uma ideia, aí você lê de novo o mesmo texto, aí expande um pouquinho. Tem uma outra degustação da coisa, tem um outro cheirinho, um outro aroma, você que está tomando café aí, um outro aroma. E eu pude partilhar disso agora, como foi a leitura do Jokensan, de Ekosan, das outras vezes, né? E aí me chamou muita atenção, nos três capítulos que você leu hoje, a questão que foi posterior, mas essa reciclagem que o budismo fez e está tentando fazer de valorizar a presença da mulher, né? Valorizar, resgatar isso. Coisas que algumas instituições pararam um tempo e o budismo está fazendo isso. E aí, como foi colocado no texto maravilhosamente, a presença da criança me chamou muita atenção, não só de ser uma criança, mas de ser uma menina, né? Isso, para mim, foi um vislumbre da primeira vez e quando eu vi você falar, foi mel. Foi muito doce, assim, ouvir você falar nisso. E depois, falando da tia madrasta, da esposa. E aí, eu acho que nessa parte última dos professores, eu vi ali muita a sutileza do ensinamento feito pela mulher. Porque todos nós aqui, né, independente de gênero, fomos educados primeiramente por uma mulher, né? E a gente sabe o quanto a gente está vivendo nessa era esse necessário resgate e valorização das mulheres como educadoras da nossa compaixão, da nossa paciência. Então, gratidão. E eu agora vendo aqui no grupo, né? Tem tão poucas mulheres, né? Tem sanghas que são felizes, tem bastante mulher. Por exemplo, mas também somos três ou quatro pessoas.
Mas eu achei isso interessante, né? Os grupos que têm mulheres, eles têm uma outra característica, são mais severos, você pode assinalar isso, né? E ao mesmo tempo são mais doces, vai ter uma prática diferente. Por favor, gratidão. Tem um perfume diferente, né? Tem um perfume diferente. Tem uma. Eu não diria que tem uma prática diferente. A prática, eu sempre vejo assim, né? A prática é a mesma. Em qualquer lugar, a prática vai ser a mesma. Realizar a natureza de Buda. Ponto. Mas a gente tem meios hábeis, a gente tem tons de perfume diferente, né? A base é a mesma, né? Mas a forma ela é diferente. A forma como a coisa, como as relações se dão, né? Porque eu acho que é muito importante a gente ter em mente que quando a gente pensa em sangha, quando a gente pensa em praticantes, a gente está falando de relações, né? A gente está falando de pessoas se relacionando, né? E a sangha budista, a sangha, ou seja, as pessoas que praticam os ensinamentos do Buda, o Buda Dharma, são as pessoas que tentam viver em harmonia, tentam viver em harmonia e tentam praticar de forma a realizar essa verdadeira natureza de todos os seres, né? Realizar essa percepção da verdadeira natureza em todos os seres. Mas é muito interessante. Eu sou muito grato, sabe? O meu primeiro contato com o Zen foi por meio de uma mulher, né? O nome que eu tenho, Choei, eu recebi esse nome de Koen Sensei, né? Eu recebi os preceitos, os meus primeiros preceitos de Bodhisattva, como leigo, por meio de Koen Sensei. Então, eu sou muito grato à presença feminina da Sangha, né? Porque é uma presença que luta ainda por um espaço maior, né? E eu vejo isso aqui no Japão. Algumas posturas ainda são muito lamentáveis, mas aí não é uma questão do budismo, é uma questão da sociedade, da cultura ao qual o budismo está inserido, né? Então é muito importante a gente pontuar isso também, né? É muito importante a gente ver aonde o budismo está sendo praticado, aonde o budismo está inserido, né? Porque as marcas sociais, os moldes como essa sociedade se configurou, muitas vezes proporcionam um movimento de exclusão das mulheres, né? Então, quando o Buda Shakyamuni ele constitui a primeira comunidade monástica e coloca quase 100 regras a mais para as mulheres, não é porque ele estava querendo oprimir as mulheres. Isso é muito importante a gente ter em mente. Ele fez isso porque ele queria protegê-las. Porque dentro daquela sociedade indiana, que é uma sociedade extremamente machista, extremamente misógina, ainda hoje você tem um dos maiores, infelizmente eu vou trazer esse dado aqui, né, um dos maiores índices de violência sexual contra as mulheres é na Índia, nos dias de hoje. Você imagina isso há 2.500 anos atrás. Então, era realmente perigoso para a mulher, para as mulheres, para as monjas, para as monásticas viverem sozinhas, né? Viverem sem essa proteção da comunidade masculina. Que depois, historicamente, essas comunidades monásticas masculinas vão usar desse tipo de voto, vão usar desse tipo de preceito para meio que oprimir as monásticas, né? Então, a gente tem que ter uma visão histórica muito pontual de como se deu a constituição inicial da comunidade monástica feminina e como vai se dar ao longo dos séculos esse convívio, né? Em determinado momento, a comunidade é quase extinta, né? Você não tem uma linha de sucessão.
sucessão direta de mulheres, né? Por um exemplo, como a gente encontra na nossa escola, uma linha de sucessão masculina, né? A gente tem muito bem datado os ancestrais homens, mas a gente não tem historicamente as ancestrais mulheres, né? As monjas, né? Então, a gente tem, ao longo dos séculos, algumas figuras pontuais que a gente vê nos anais, mas que são muitas vezes colocadas em segundo plano, infelizmente, por conta desse processo histórico, patriarcal, enfim. Lama Tartin, por favor, desculpe. Ok, consegui. Primeiramente, vocês dão boa noite a todos. E poder participar, soube que o Moncho aí hoje ia falar, eu vou lá para ouvi-lo. E como, na verdade, eu queria ver alguns pontos, só para confirmar. E, pronto, o Sutra do Lótus, ele é um sutra do terceiro giro da Roda do Dharma, certo? Em que estabelece, trata primariamente do Tathagatagarbha, né? A natureza de Buda, não é? E foi coincidentemente, estava lendo sobre o texto sobre o Devadatta, e ontem, o Karmapa estava, Jama Karmapa, o chefe da minha linhagem, estava falando sobre ensinamento sobre versos do oitavo Karmapa, e estava falando sobre a parte sobre não comer carne, não comer bicho, né? A pessoa pensou que comer carne é comer só carne vermelha, mas só não comer bicho. Ele veio traçando vários e chegou na história de Devadatta, quando o Devadatta também fez as próprias regras monásticas, né? Fez a dissensão muito também, e colocou, inclusive, regras a mais do que o Buda, para tornar uma coisa mais rígida sobre o que não comer carne, que é muito interessante sobre isso, e sobre a morte dele e tudo. Outro ponto, a minha pergunta é, quando essa filha do rei Naga, não é, que foi receber esses ensinamentos, visto que o que nós vemos como Naga aí, Naga são os seres, certo? São seres animais, são do reino dos animais, ou vocês acham, ou você acha que Naga é aquela tribo que tem lá do lado de... Assam, na Índia, um lugar parecido com a Amazônia, e tem uma tribo que chama Nagaland, uma terra chamada Nagaland, a terra dos Nagas, e que eram seres como se fossem índios no Brasil, mas muito mais, talvez, muito mais aborígenes, muito mais selvagens, né? Era uma comunidade. Nós temos, às vezes, essas duas visões, né? E comumente a gente fala de Nagas como sendo os seres marinhos, né? Tanto que vivem nos rios, mares, nuvens, etc., às vezes em árvores. Então, nesse ponto, eu pergunto, não pergunto, é só uma confusão. Quando fala sobre todos os seres, e você elencou crianças, mulheres, homens, novos, velhos, mas todos os seres aí, com essa filha do rei Naga, sendo ela uma Naga, não é também todos os seres do Samsara, dos seis reinos? Sim. Sim. Sim, a resposta é assim. Não, a resposta não pode ser outra. É sim. Todos os seres são todos os seres. Talvez eu tenha usado meios hábeis equivocados em só limitar homens, mulheres, jovens e velhos, iniciantes ou avançados no caminho, né? Sim, todos os seres são todos os seres, desde da formiga aos seres celestiais, né? Aos deuses, né? Então, por um exemplo,
o Vinaya que nós usamos dentro do Zen, quando nós tomamos os votos, o texto que é lido é o Sutra da Rede de Brahma. É quando o Buda Shakyamuni vai ao céu e prega e ensina para Brahma as condutas dos bodhisattvas. Então, nós nos baseamos nesse sutra para tomar os votos, né? Então, os votos são os mesmos votos que são encontrados nesse sutra da Rede de Brahma, por um exemplo, né? E essa filha do rei Naga, né? É interessante você ter colocado esse ponto, porque provavelmente chamar os Nagas de seres marinhos foi um meio hábil que as comunidades monásticas encontraram para falar desses índios indianos, se é que eu posso chamar assim, né? Ou desses povos originais indianos que não são arianos, né? Ariano no sentido dos que vêm ali do que vão vir da Pérsia e que vão fazer a primeira incursão no acima de Mianmar, para cima do Vietnã, ali indo para Mianmar, vem pro leste, né, da Índia. Sim. São os povos originais, né? Então, quando a gente olha a própria formação cultural da sociedade indiana e do continente indiano em si, você vê que ocorreu essa primeira migração ali desses povos arianos que vão tomar o continente indiano e vão estabelecer a cultura ariana no continente indiano, né? E isso a gente está falando de 10 mil anos atrás, né? 10, 15 mil anos atrás, nesse movimento migratório. E aí tudo que não pertence à cultura ariana indiana, né? A cultura ariana brahmani, né? Ou seja, que não pertence à cultura que cultua as deidades hindus ou as deidades das várias escolas hindus, né? Porque a gente também não pode chamar o hinduísmo de uma coisa só, porque são várias escolas, são várias tradições. Tudo isso era visto como diferente, né? Então, essa tribo que é ali desse bem leste, quase chegando no Vietnã, eles eram considerados diferentes, eram considerados outros seres, né? Entre muitas aspas aqui, né? Entre muitas aspas, né? Mas eles eram considerados outros seres, né? Então, provavelmente, por um recurso textual, os compiladores dos sutras colocaram os Nagas, né? Esses seres que... E é muito interessante a relação dos Nagas, né? Que são seres que estão presentes na natureza, são seres que têm o poder da natureza, o poder original, o poder natural, são seres que moram nos oceanos, são seres que detêm os poderes naturais, né? Entre muitas aspas, como seres diferentes. Fazendo um adendo só, que é interessante, você falando sobre isso, é que também Nagarjuna foi no reino dos Nagas para recuperar, não é, os sutras Prajaparamita. Não estava em voga. E também, quando nós vemos de um outro lado, é muito interessante isso, surgindo agora na minha cabeça, é que quando no Vinaya, não no Sivinaya que você da Rede de Brahma, né? Sutra Rede de Brahma, mas no Vinaya Mula Savartivada ou no Dharmagupta, que Sim. É na China e no Tibete, Mula Savartivada e Theravada, por exemplo, uma das regras para tomar votos de monge é que você tem que ser humano. Se não for humano, inclusive, uma das perguntas que faz na hora de tomar os votos, de sendo ele votos para ser a maneira, que é o noviço, ou para bhikshu, é perguntar, você é humano? Não, pergunta assim, você é daga? Você é semideus? Não, você é humano? Parece uma coisa meio estranha perguntar isso. Porque numa das histórias,
uma vez, não sei se foi um naga ou outro ser que se disfarçou de humano para tomar fotos. Então, sim, certamente, esses ensinamentos, essa filha do rei Naga, que obteve a budeidade assim, talvez ela não foi um naga mesmo ser naga, né? Mas talvez essa pessoa, porque não era permitido. Agora, uma outra pergunta que eu queria fazer para esclarecer, porque tibetanos não estudam sutra, né? Né? Tibetano, eles estudam os shastras, os comentários. Para eles, os grandes mestres, como Aryadeva, Nagarjuna e Dharmakirti, outros trocentos mestres, né? Buda Palita, Chadakirti, já elaboraram tudo em cima dos sutras, fizeram intensos comentários, e os tibetanos acho que não precisam ir na fonte, porque já confiam nos comentários dos grandes mestres, então eles desenvolvem em cima dos comentários que são postos. Né? Tendo em vista sobre, voltando ao texto, ao ponto da natureza de Buda, o Tathagata Garba, né? Como que é visto dentro do Zen? É visto como sempre um potencial, uma semente, que é isso, a gente tem essas duas visões dentro da filosofia da escola tibetana, dependendo de qual escola que é, de qual escola filosófica, tá? Você tem a escola do Madhyamaka, que é dos Gelugpa, Sakyas, e quando vai filosoficamente falar sobre a natureza de Buda, né? Eles dizem que falam como um potencial, uma semente. Agora, tem outras vertentes, é qual que a gente segue, tá? Da minha tradição, em Nima e tudo, e Cádio, é que a natureza de Buda não é uma semente. Ela já é uma coisa toda plenamente desenvolvida. Nós não precisamos desenvolvê-la. Não é um potencial que nós trabalhamos e cultivamos para poder nós ela um dia totalmente desabrochar. Mas a ideia da visão que a gente chama de Genton, ou Grande Madhyamaka, é que a natureza de Buda já é algo totalmente em nós agora, já desabrochado por completo. Como que é visto, ou se tem essas duas ideias ou não? É interessante, né? Porque historicamente a gente tem o momento em que a escola Zen ela se divide. Ela toma dois caminhos, né? E aí o caminho que a nossa escola soltou, ela é herdeira, ela é esse segundo caminho. Já está aqui. A gente não consegue ver, a gente não consegue perceber por problema aqui de interface. Mas já está aqui, você não tem que desenvolver nada. Já está, já é. E a outra escola é uma escola que você vai desenvolver. Você, ao longo de práticas, você desenvolve a percepção, você desenvolve essa semente, né? Então, a escola Sotô, ela é uma escola que ela é herdeira do Daikan Eno, do patriarca Eno, o sexto patriarca na China, que ele tem, inclusive, que fugir para poder manter a escola, porque ele teve esse despertar, essa percepção. Essa percepção foi imediata. Não foi algo gradual. Então, você tem essa percepção gradual e você tem a percepção imediata. Você tem essas duas escolas, né? Então, nós, da Sotô, nós somos filosoficamente herdeiros dessa percepção imediata. Apesar de termos, dentro da nossa linhagem, a linhagem da percepção gradual, que é o que a gente quer, a linhagem Rinzai. Então, o mestre Dogen ele foi ordenado dentro... Ele recebeu também a linhagem Rinzai. Então, quando a gente escreve o nosso documento de linhagem, o Keichi Miyako, em um determinado momento do documento em que vem o nome de todos os mestres, quando chega no nome do sexto patriarca chinês, o Daikan Eno, essa linhagem, essa linha, que é uma linha só, ela se divide. E aí você tem duas linhagens de ancestrais que vão se juntar depois em Dogen, né? Que é o fundador da nossa ordem aqui no Japão. Mas é a linhagem do imediato, é agora, é aqui, já está. Você não precisa
Você não precisa estabelecer uma gradação. Não sei se eu consegui responder a sua pergunta, mas... Sim, com certeza. É interessante porque eu lembro que quando a gente estava falando de... Quando a gente conversou, eu e você, sobre Mahamudra, né? E aí você me mandou os vídeos do Karmapa dando ensinamento, e aí eu acho que é o último vídeo, ele conta a história desse patriarca. Ele conta exatamente essa história, a história do sexto patriarca, que é quem recebeu o selo mental de mente de professor e discípulo, né? Esse selo da mente, esse atestado de percepção da realidade imediata, como ela é, aqui e agora, sem precisar desse processo gradativo, né? Então... Uma coisa desse Karmapa muito interessante, que ele sabe muito bem chinês, ele é um erudito chinês, ele já tem traduzido textos, ele tem traduzido já de algumas partes de textos sutras chineses para o tibetano, e do tibetano para o chinês, ele tá fazendo isso. Então, ele conhece muito bem o chinês e com essas histórias, ele tem uma ligação muito forte. Todos os Karmapa tiveram, mas ele está mais inserido nesse contexto agora. E por que que atualmente... Desculpe se eu estou tomando como é que fala aqui? Tomando tempo e... Imagina. Também queiram falar. É porque eu não sei tirar essa mãozinha daqui. No celular, não sei tirar essa mãozinha daqui. Baixa a mão. Por que que na exposição que temos agora, ou como veio, por que que o Zen, o Soto Zen, né, da sua escola, por que que ela não apresenta tanto esse lado de ensinamento filosófico da não ações de especulações, claro que isso é apenas uma parte que não leva ao despertar. O despertar é a sabedoria, no sentido de acúmulo, de mérito. Mas por que que não é tão mostrado isso? Eu acho que o problema é como o Zen chegou no Ocidente. Porque existe uma diferença, e isso o Jokensan, que mora aqui do meu lado e praticou comigo aqui no Mosteiro de Sojiji, pode também falar, existe uma diferença de como é ensinado no Ocidente e como é a vivência do Zen aqui no Japão, por um exemplo, em um mosteiro de treinamento. Então, o que a gente aprende, o que a gente ouve quando o Zen chega no Ocidente, a forma como os ensinamentos são transmitidos quando se chega no Ocidente, é uma forma um pouco diferente de como é praticado, por exemplo, dentro de um mosteiro, como é praticado, por exemplo, dentro de um local de estudos, né? Então, o estudo ele existe, tanto existe que eu estou aqui estudando. Mas o problema é que o acesso... Ele é um pouco... entroncado, digamos assim, né? Para eu usar palavras carinhosas. Porque Jokensan, não sei se você sabe, ele agora é do centro de pesquisa da nossa... Se apresenta aí, Jokensan. O fato de eu estar lá no centro de pesquisa não quer dizer muita coisa, mas é interessante porque... Deixa eu tirar o fone, que isso aqui está me atrapalhando. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Ok. No Ocidente, quando a gente começa a estudar o Zen, é comum a gente encontrar o conceito de que o Zen não se apropria de textos, ou o Zen não se apropria de conceitos,
ou de toda essa literatura e liturgia, né? Que é uma grande bobagem isso, né? Isso é por conta de uma expressão, de um termo que a gente tem no Zen, que em japonês fica Furumonji Kyoge Betsuden, que a gente, quando a gente traduz, seria que nós não utilizamos das palavras e dos textos para expressar o Zen, e que isso tudo fica fora do caminho, né? É um grande engano, porque o que acontece aqui no Japão é justamente o contrário. As pessoas falam, se o Zen fala que os textos e as palavras não são importantes, por que tem tanto, né? Porque, como o Shoei-san estava falando, a maior barreira que a gente tem hoje no Zen para com o Ocidente é a barreira do idioma, né? É até para mim um pouco assim triste a falta de interesse em tantas pessoas que praticam Zen no idioma, porque Dogen Zenji, por exemplo, Keizan Zenji, todos eles escreveram em japonês e antes disso em chinês, né? E entender a maneira de pensar oriental é fundamental, né? Mas enfim. E o Zen, ele tem muito texto, ele tem muitos comentários, né? Como você mesmo colocou, é o que a gente chama em japonês de soroku ou goroku, né? Então, tem os comentários do mestre tal, a coletânea de koans do mestre tal, os comentários da coletânea de koans do mestre tal, feito pelo mestre tal. Então, tem muito, muito texto, né? Justamente porque cada momento é um momento diferente, cada situação é uma situação diferente, né? Cada instante é um instante diferente. Então, para todas essas infinitas possibilidades, novos comentários, novas colocações, novas ideias vão surgir. Então, seria contradição no Zen se fixar a um único texto, por exemplo, a um pequeno conjunto de textos. Por isso que no Zen, por exemplo, o que é muito valorizado é a linhagem, né? Passada de mestre a discípulo, né? Então, o Zen acaba se ramificando de maneira muito complexa. E, com isso, os textos e comentários vão se multiplicando também, né? É que, no Ocidente, a gente não vê isso. Porque é muito difícil trazer esse conteúdo do japonês não só para nossa língua, para as nossas línguas ocidentais, mas para a nossa maneira de pensar ocidental. Eu vejo que é um dos maiores problemas, uma das maiores barreiras é o pano de fundo cultural, né? O background cultural, né? Então, assim, quando a gente, por exemplo, olha um texto e aí olha uma determinada forma como aquele professor fala, aí a gente, mas que sujeito horrendo, né? Como é que ele pode ser capaz de falar dessa forma? E a gente esquece de olhar o plano de fundo cultural, a cultura aquele professor estava inserido, né? E isso é muito importante a gente ter. Por exemplo, eu estava traduzindo há uns dias atrás, e eu estou numa onda de tradução, não sei o que isso vai dar, mas eu estava traduzindo há uns dias atrás um texto da cerimônia de ordenação monástica. E aí, o poema inicial da cerimônia de ordenação monástica, eu diria que é muito suavemente um soco na barriga de quem não é monge. E aí a gente pensa, gente, mas que coisa terrível, né? Você falar que ser monge é melhor do que ser leigo, né? Não nesse termo, mas assim, o termo usado é sair da vida familiar tem mais méritos do que permanecer na vida familiar. E aí, gente, que pesado isso, né? E se a gente não tem um cuidado ao olhar o texto, a gente vai achar que... E eu estou falando mestre Dogen, né? O fundador da minha ordem no Japão. A gente vai achar, nossa, que sujeito mais... Que pretensão é essa, né? Do monge ser melhor do que o leigo? Não.
quando o mestre Dogen coloca aí esse ponto, por um exemplo, né, de sair da vida familiar tem mais mérito do que permanecer na vida familiar, a gente tem que olhar não a vida familiar como essa família pai, mãe, filho, marido, mulher, ou seja, qualquer possibilidade de constituição de família possível, né? Tanto as famílias, entre muitas aspas, ditas tradicionais, ou as famílias consanguíneas, ou as famílias com alguma ligação, mas que são famílias, que são pequenos núcleos, né? Então, quando o mestre Dogen fala isso, ele está dizendo que você tem que deixar de olhar esse pequeno núcleo para olhar um núcleo maior. E aí, quando o texto de hoje fala da família da humanidade, é isso. Você deixa de olhar a sua, entre aspas, família como sua, como algo que pertence a você enquanto indivíduo separado dos outros, mas passa a olhar a família como algo mais amplo. Então, você sai dessa sua visão limitada de indivíduo para com a família e passa a ter como família a humanidade inteira. Então, se a gente não tem esse cuidado de olhar as palavras dos mestres, né, a gente acaba caindo no problema da pontuação textual, temporal e social, ou seja, o tempo e a sociedade ao qual aquele mestre ou aquele ensinamento está inserido, né? Então, voltando o carretel, né, a colocação de Lama Tartin, né, dentro do Zen existe muito estudo, existem muitos textos, existem muitos comentários. Assim, só os sutras e o Shastra que nós temos, o Daiso, né, a coleção completa, são quase 60 livros em chinês antigo. Assim, 60 volumes, cada volume um calhamaço de, sei lá, 500, quase 1.000 páginas, né? Isso é estudado. Só que não chega no Ocidente, né? Então, o problema é essa transposição. Então, quando a gente vê os mestres chegando no Ocidente e ensinando Zen, eles têm, primeiro, a dificuldade da língua. A maioria dos mestres japoneses, quando chega pela primeira vez, há 60, 70, 80 anos atrás, não fala inglês, francês, e tem tradutores que na época não eram bons tradutores, enfim. Então, pela limitação daquela época, os meios hábeis que eles tiveram foram esses. Assim. Então, não se preocupa com o texto agora. Contanto que você pratique, contanto que você procure engendrar a bodhicitta, contanto que você procure praticar e engendrar a real natureza búdica em todos os seres, ok. Mas os textos existem. Talvez esse vírgula, mas os textos existem, ao longo da história foi sendo apagado pelos próprios movimentos que deram sustentação à disseminação do Zen. Um desses movimentos, por um exemplo, era o movimento de contracultura. Então, nos anos 70, quando o Zen ocorre um boom de budismo Zen, esse boom de budismo ocorre dentro de um movimento de contracultura. E uma das prerrogativas desse movimento era ir contra a tradição. Então, qualquer coisa que você tenha de cunho tradicional é meio que apagado, é meio que limpado. Então, você tem um Zen ou um budismo meio que limpado, meio que tirado de sua característica tradicional, que é muito forte aqui no Oriente, que é muito forte aqui no Japão. Tanto é que os monges, eles passam anos a fio estudando comentários, estudando sutras e praticando, né? E praticando liturgias, e tem liturgias complexas. Tem cerimônias no Zen que demoram 2 horas, 3 horas de cerimônia.
Tem cerimônias, como, por exemplo, a tomada de preceitos, a cerimônia de Jukai, a cerimônia mesmo, ela demora uma semana. É uma semana de cerimônia. É um retiro inteiro, do início ao fim, cheio de cerimônias, com muito zazen, é claro, com muita meditação, mas com muito cerimonial. Prostração, estudo, ouvir o Dharma. Então, tem todo um cerimonial que meio que foi, entre muitas aspas, colocado de lado, porque isso trazia o peso da tradição, que é uma coisa que o movimento da contracultura ia contra. Né? Então, esse é um ponto que a gente tem que observar quando e em que sociedade que o Zen vai entrar no Ocidente. Né? E aí, pode ser começado o problema a ser resolvido agora com você e o Joe pensando, né? Não, ainda falta muito. Eu não consigo nem resolver os meus problemas, eu vou resolver o problema da Satoshi. Perdoe para isso. Fazer essa ponte, né? Porque a gente sabe que o Dharma em si, né? O Buda Dharma, seja ele em que, onde que se manifesta, em que tradição se manifesta, ele, a base é a mesma, ele tem todas as bases tradicionais que vieram da Índia, né? Que surgiram na Índia por muito tempo, e às vezes isso é deixado de lado de alguma forma, até mesmo no budismo tibetano, né? Às vezes tem essas abordagens também que é só ritual, sabe? Que é só bater tambor, tocar sino, tancas com pintura de divindades, e um monte de queimar incenso. Acham que é só isso, cantar mantras, mas não, tem uma base de estudo grande também, profundo, filosófico, e uma outra que as pessoas achavam que não tinha, muitas pessoas, talvez até a Raquel Sang, que está aí, teve comigo uma vez aqui, é que achava que também não tinha meditação sentada, a tradicional. Né? Havia só sadhanas, recitação de texto, mas não tinha a tradição de você sentar e fazer meditação formal, só de absorção meditativa. E talvez seja esses pequenos faltas, né, que acontecem quando vem para o Ocidente, mas acho que com o tempo, né, com pessoas como vocês fazendo essa ponte. Uma coisa também que, quando eu comecei no budismo, eu conheci o budismo, eu fui o primeiro tempo que foi da Jodo Shinshu lá em Brasília, né? E eu antes li alguns livros, o livro que tinha o livro do Murilo Nunes de Azevedo e outros textos que tinham, que falavam sobre budismo japonês, não tinha de tibetano na época. E uma coisa que eu notava também era as terminologias. As terminologias que davam, que é muito, para mim, parece muito ainda com as terminologias cristãs, né? Da igreja cristã. Todas as terminologias, referências, as ideias. Talvez seja isso que vocês estavam falando sobre essa diferença de tradução e de estar em cultura diferente. Porque quando eu colocava o olho nos textos, de alguns textos, nomes, tudo. Ideias e também comparações ou tipo referências, é todo, parece que com um lastro baseado em uma visão abraâmica, judaico-cristã, sabe? Com todo esse arcabouço, e talvez isso tenha contribuído para essa diferença que tem no Zen no Japão e no Brasil, pelo menos, não sei, e outros lugares. Sim, sim. Porque um dos problemas é que o Zen, ou as tradições budistas japonesas, quando elas chegam no Brasil, elas chegam dentro da comunidade japonesa. E uma das coisas que a gente acaba esquecendo na história brasileira é que não podia falar japonês até os anos 50 no Brasil. Né? Você era proibido de expressar a cultura japonesa, né? Existia uma perseguição formal do Estado, né? Por conta da Segunda Guerra e tal. E aí, por conta disso, as comunidades japonesas, elas tinham que traçar algum paralelo para explicar para os seus congregados
a sua tradição e tentar fazer com que esse paralelo fosse aceito socialmente, né? Então, por exemplo, ontem eu assisti uma live do reverendo Jean Tetsuji, em que ele é chamado de conta um pouco da história dele, né? Em determinado momento, em uma em um momento que ele foi fazer uma cerimônia memorial para um falecido, né? As pessoas falavam que a cerimônia memorial se chama missa e falavam que ele era um padre, né? E isso também ocorre no meu templo original em São Paulo, né? Muitos congregados ainda chamam a cerimônia memorial, para os falecidos de missa, né? Então, hoje vai ter missa de fulano, hoje tem sei lá quantas missas, porque é um jeito que eles se apropriaram culturalmente desse termo para ser uma coisa válida, né? Porque, o que é isso que esses budistas japoneses estão fazendo, né? O que é essas cantorias, essas coisas que eles estão fazendo numa língua estranha, né? E aí, para validar socialmente isso dentro da sociedade brasileira, um meio hábil daquela época foi chamar isso de missa. A gente ainda tem algum resquício disso, né? Por exemplo, me chamar de monge, né? Eu ter esse título de monge. O Jean Tetsuji-san ter o título de reverendo, né? São terminologias cristãs, né? Eu não sou um monge no sentido cristão, na acepcia da palavra monge. O Jean Tetsuji não é um reverendo na acepcia da palavra. Nós somos professores do Dharma, assim como o Lama Atarchin, né? É interessante porque as tradições tibetanas elas não traduziram os termos, as alcunhas de professores. Então, um lama é um lama, né? Um norbo é um norbo, né? Um monástico, por assim dizer, ou um que pertence a essa sanga monástica, entre muitas aspas, porque é difícil você traduzir o conceito, né? É o conceito por trás. Então, o que mais se aproxima desse conceito, no caso da nossa escola Sotô, de professor do Dharma, né? A figura do monge. Porque, originalmente, nós éramos celibatários e monásticos celibatários. E isso só mudou tem pouco mais de 150 anos. Né? Até 150 anos atrás, a minha ordem ainda era uma ordem celibatária, né? Ainda era uma ordem monástica na acepcia da palavra monástico, né? De viver só, monos, né? De viver só. Hoje, não mais. Então, esses termos, quando a gente traduz esses termos, é uma tradução muito ruim, né? Por exemplo, dentro da nossa ordem, existem vários graus graus não, mas estágios dentro do caminho, né? Então, quando você toma os votos pela primeira vez, você não é um monge, você é o equivalente, muito mal comparando, a um noviço. E aí você passa um longo período como noviço, e aí você faz uma determinada cerimônia, que é a Batalha do Dharma. E aí eu ousaria dizer que é nesse momento que você vira noviço de verdade. Antes você talvez fosse somente um aspirante. E aí você se torna, de fato, um noviço, e depois disso, quando você recebe a transmissão do Dharma, é que você se torna um monge ou um professor formado, né? Se for pensar nesse arco, comparando esse arco cristão, é mais ou menos isso, né? O monástico, ele entra nesse processo e entra como noviço, depois como postulante, depois vira noviço e, de fato, vira monge. O Jokensan levantou a mão. É só para acrescentar um ponto só, que eu acho interessante, é que, com o tempo, conforme a gente vai captando, aprendendo palavras japonesas no cotidiano brasileiro, a gente acaba tentando atribuir essas palavras japonesas no nosso mundo budista, no caso da Sotô, por exemplo, que é o caso da palavra sensei. Usar a palavra sensei para um monge é um equívoco muito grande, né?
Então, é muito comum a gente ver, não só no Brasil, mas nos Estados Unidos também. Na Europa, isso não acontece. É interessante. Mas no Brasil e nos Estados Unidos, no Havaí, usar para os monges o termo sensei, que em japonês, sensei significa professor, de escola, professor de escola. Pode ser usado também para médico, também, mas às vezes para advogado, mas em geral para professor de escola. Porque não é porque ele é um professor do Dharma como a gente coloca em português. Esse sensei que as pessoas colocam é porque, por conta da história da imigração japonesa nesses países, né? América do Sul, América do Norte, né? Havaí, os monges, eles atuavam como professores de japonês para os filhos dos imigrantes. E esses monges passaram a ser chamados de sensei, que são professores de japonês, não do Dharma. Então, acabou-se naturalizando no Brasil, nas Américas como um todo, o termo sensei, que é uma palavra japonesa que significa professor, para um monge, né? Mas é um termo equivocado, né? O que a gente é, o Shoei estava falando, a gente não é monge de fato, o que a gente é soryo, né? Shuryo ou soryo, né? Que é um religioso, um praticante, né? Ou termo comum, obosan, que significa cabeça raspada, né? Mas o termo sensei aqui no Japão não é usado. Isso não chega para o monge falar sensei, isso não existe, né? E é interessante ver como a gente vai misturando as coisas, né? Ah, só uma coisa. Lama também não é professor. Lama também não é professor. Para ser professor, como as pessoas pensam, teria que ser, na verdade, só para os outros também entenderem essa mesma coisa que o Joaquim expôs, um professor do tibetano ou dos monastérios, o que ensina os pequenos monges a ler, o que é que refúgio, coisas básicas, chama-se Gegen, seria um professor, certo? Né? Aí depois, sim, numa matéria para ensinar textos, né, a filosofia e textos, seria um acharya, ou lopam, em tibetano, lopam, que é um acharya em sânscrito, né? Mas Lama não tá nenhum desses. O Lama pode ser uma chara, pode ser um Gegen, pode ser, mas o Lama não é um professor nesse texto. É uma coisa bem específica do Tantra em si. Alguém teria mais alguma pergunta? Porque a gente já avançou bastante no horário, então só para a gente arrematar aqui. Bem, se não temos, então eu gostaria muito de agradecer a presença de Lama Tartin. Muito obrigado pela sua generosa participação e colocação. É sempre um prazer tê-lo conosco. O Tetsuji-san, o Jean, ele teve que sair antes, mas muito obrigado também ao Jean-sensei pela participação conosco e a todos os presentes. Eu peço desculpas pelo avanço na hora, mas é porque é um tema que vai surgindo, né? Vai brotando, vai se manifestando naturalmente. Bem, então, juntando nossas mãos, que os méritos de nossa prática se estendam a todos os seres, em especial aos que estão sofrendo por conta da Covid-19, a todos os que faleceram por conta da Covid-19, a todos os que estão doentes atualmente por conta da Covid-19, por conta dessa pandemia, que possam encontrar a pronta recuperação, que possamos todos e todas juntos nos tornar o caminho. Oferecemos a todos os Budas através do espaço e do tempo
a todos os bodhisattvas e mahasattvas e a mahaprajna paramita, a grande paramita da sabedoria perfeita. Boa noite, muito obrigado a todos. Caso tenham perguntas ou comentários, é só escrever, mandar, ou então colocar depois no grupo ou no YouTube, que o vídeo depois vai subir lá. Muito obrigado.